A curva de aprendizado do Blender, ela é uma PCE assim, né? Aquela quatro acho que, né? Começa lá embaixo, ela vai dificultando aos poucos. Ou seja, o Blender ele é muito fácil de mexer no início. E depois que você vai mexendo com coisas mais avançadas, que vai aparecendo as dificuldades. O ZBrush não. A curva de aprendizado dele é assim, sacou? É muito fácil de mexer, você pega um ritmo muito bom, depois você tem muita prática. O ZBrush ele não foi criado para ser um software de escultura. Foi criado para ser um software de pintura digital. Eles começaram o software desenvolvendo um software de pintura 2D, igual o Photoshop, assim, né? E aí o que que acontece? O cara ele sentia falta daquele volume da tinta, né? Da pincelada da tinta, que, para quem pinta com tinta óleo e tal. E aí ele tentou fazer um algoritmo que desse profundidade para o pixel, que aí é o Pixel 2.5D, que é o que o ZBrush trabalha inicialmente.